Fala galera, eu sou o José Kleber e nesse vídeo a gente vai aprender a como resolver a situação da lava seca Samsung. Esse vídeo serve para qualquer marca, sendo desse modelo abertura frontal, o procedimento vai ser o mesmo quando a sua lava seca aparecer com o cesto solto, isso mesmo, batendo aqui ó. Você coloca a mão aqui e ela começa a bater, tá? Isso é característico da Samsung principalmente. Essa é uma máquina de teste, já está desmontada aqui praticamente, está sem a frontal. Já tirei até a borracha aqui, mas eu vou te mostrar o passo a passo que você vai precisar fazer para resolver essa situação. É básico, é simples. Você que está iniciando agora no segmento, você só vai precisar ter as ferramentas certas. Por que Samsung? Eu estou focando na Samsung, tem outras aqui. Mas esse problema é da Samsung mesmo, é um problema crônico. A peça, o tripé, que é a peça que dá sustentação a esse cesto aqui. Essa é a peça, tá? Para você que não conhece, você que é dona de casa, deparou agora com a tua máquina fazendo barulho e na centrifugação, principalmente, e com o cesto solto aqui, é fácil de resolver. Eu faço isso aqui todo dia aqui em São Paulo. A gente faz em média 6, 8, 10, até 12 máquinas dessa por semana. Por quê? Porque essa peça que dá sustentação ao cesto, como eu já falei, veja que lá tem 3 marcas. Uma lá, outra aqui e outra aqui, tá vendo? Tripé. Então ela está encaixada lá. Essa é uma peça usada, mas enfim, é só para exemplificar aqui. Ela trinca exatamente nessa borda, nessa aba. Depois trinca essa. Se você continuar usando, ela trinca essa. Aí nesse ponto, ela trincou as 3 bases aí de sustentação. E esse cesto começa a girar solto, descoordenado. Você vê um espaço grande aqui, se você fizer isso. Parece um espaço grande aqui, ou aqui em cima. Aí ele já vai começar a comer, a corroer o tambor de plástico, que é essa peça aqui, veja. Aquele cesto trabalha dentro dessa peça. Então ele rodando descoordenado, ele vai começar a corroer e cortar esse aqui por dentro. Aí você vai acabar perdendo também essa peça. Na maioria das vezes a gente até consegue recuperar ela. Com uma cola específica a gente cola, que é um risco que o cesto de metal causa aqui. Depois começa a vazar, a gente consegue corrigir com cola, com uma cola específica aí. Mas se o estrago for muito grande, infelizmente vai ter que trocar também aquela peça lá. E qual é o procedimento? Qual é o porta? Veja que está até travando. Veja. E qual é o procedimento para resolver isso? É trocar o tripé, trocar essa peça. Ela não já estourou tudo aqui? A gente vem com a peça nova, faz a substituição, troca também os 2 rolamentos obrigatoriamente, troca o retentor. E para fazer isso você vai precisar desmontar a máquina inteira, tá? Inteira mesmo, não fica um parafuso no lugar aqui. E eu vou te mostrar até as ferramentas que você vai precisar para fazer isso. Porque se você é dono de casa, você está vendo esse vídeo agora, você tem a intenção de resolver a situação, dá para resolver. Esse é um serviço relativamente caro. Eu faço aqui na Grande São Paulo, tem um preço legal, tal, a gente consegue parcelar. Mas não é um serviço muito barato. Então muita gente tem a pretensão de fazer em casa mesmo. E vou mostrar as ferramentas que você vai precisar para fazer isso. Aqui estão as ferramentas. Se você tem pretensão de desmontar a máquina para trocar o tripé, as peças não são caras, você compra pela internet mesmo. Aqui é um saco rolamento, você vai precisar para trocar os rolamentos. Essa peça aqui, às vezes os parafusos frontal oxidado não quer sair. Você dá uma porradinha de um lado do outro, senão ele não é assim. Ainda assim, você colocar a chave e ele não sair, aí você vai precisar cortar ele. Depois, na hora de montar, você coloca um novo. Precisar de uma marreta para esse momento. A marreta vai servir também na hora que for trocar os rolamentos. Você vai precisar de uma parafusadeira de preferência, com soquetes 13, 10, 19. Aqui solta o motor, aqui solta a parte do alguns parafusos lá da frontal. E esse 10 aqui, principalmente, você vai precisar para soltar o tripé velho, o tripé que está quebrado lá dentro da máquina. Senão, na mão você não consegue soltar ele. Essa é uma chave 19 que eu uso também para soltar o parafuso do motor. Tem opcional, tem essa, tem essa. Aqui uma 13 para soltar os amortecedores, você pode soltar também com esse soquete. Tudo é opcional. Vai que acaba a bateria, você vai precisar ter as outras chaves. Uma cola, essa cola é uma cola silicone à prova d'água que você pode usar caso no momento que você desmontar a sua máquina ela esteja rasgada, o tambor. Esse vídeo é para esclarecer para o cliente que está com esse problema. Então antes dele chamar o técnico, ele saber o que vai ter que ser feito e como será feito, entendeu? E aqui o maçarico, o velho maçarico. Aí você pergunta, mas maçarico não é só para refrigeração? Teoricamente sim, mas nesse caso você vai precisar de um e vai facilitar muito a sua vida. Sem ele, dificilmente você vai conseguir tirar o tripé antigo que está lá oxidado, cheio de solda do fabricante, enfim. E é basicamente isso. Eu vou
tirar aqui essa tampa superior, o primeiro passo que você vai ter que fazer quando for desmontar esse, tira essa tampa superior com uma chave Phillips. Eu vou usar a manual mesmo aqui, só para dar o exemplo para você. Desmonta ela. São 2 parafusos. Isso eu tô falando da Samsung, tá? De cada 100 casos desse, eu tô falando exatamente 100 casos, 100 chamadas que for feito para você pelo cliente de lavadora, abertura frontal com o tripé trincado, 98 vai ser da Samsung. Os outros 2 fica pro restante das marcas Electrolux, LG, GE, Midea, Philco. Então 2% é para as demais e 98% é para a Samsung. A gente faz essa substituição e você nunca mais vai ter problema com relação a isso, porque a peça que a gente coloca é infinitamente melhor que a peça original, por incrível que pareça. Então eu tirei a tampa superior aqui, a gente tem acesso ao tambor. Veja que a peça é igual a essa. Então quando ela começa a rodar, você continua usando após escutar o primeiro barulho, ela vai rasgar esse tambor aqui todinho, começa a dar vazamento e você vai ter que trocar essa peça. Mas repetindo, geralmente a gente consegue recuperar ela com uma cola boa aí, uma prova d'água, e você não vai necessariamente ter que trocar, porque essa peça custa em média aí R$500. Aí eu falo na loja, né? Você vai ter que buscar, dispor de um carro, porque fica ruim, enfim, mas e vai acrescentar com certeza mais despesas para você. Então, sabendo disso, acredito que você consiga recuperar sim. Então é isso, eu não vou desmontar a máquina agora, eu tenho vídeo aí no canal mostrando como desmontar ela passo a passo, mas o primeiro passo é esse, só para você ter ideia da dinâmica da coisa, o que vai ter que ser feito. Solta isso aqui, não fica um parafuso no lugar, depois que você desmontar ela, tira esse conjunto de tambor e cesto fora, solta todos esses parafusos, 1, 2, 3, aqui são 17 parafusos, parte para lá traseira, parte frontal para cá, para só depois você acessar o motor que está aqui atrás, e o tripé está conectado no motor, tá? Feito isso, faça uma higienização da lavadora do seu cliente, depois monte passo a passo, troque o rolamento, troque os retentores, faça um serviço bem feito e assim você vai ter serviço todos os dias. Essa era a dica. Qualquer dúvida, Grande São Paulo e Grande São Paulo, ABC, toda a região metropolitana de São Paulo, a gente atende sim, atende imediato e eu tô por aqui. É só chamar no WhatsApp que eu tô deixando aí na descrição do vídeo e no primeiro comentário. Um abraço.